Eu estava falando com Deus quando resolvi falar com Ele a respeito de você. Eu pedi a Ele que te cobrisse de proteção e te fizesse muito feliz. Ele disse para eu não me preocupar. E ainda pediu que eu dissesse a você que Ele te ama muito e vai fazer o possível e o impossível, principalmente, para nunca te ver triste. Pediu ainda para dizer que Ele sabe que às vezes você irá pensar que Ele não está do seu lado, ou que você irá questionar o porquê de muitas coisas terem acontecido, ou não ter acontecido em sua vida. Mas que um dia você irá olhar para trás e dizer: puxa, como Deus faz as coisas certas. Hoje eu vejo que tudo é na hora certa e que Ele não falha. Olha só quem vem comigo. Você pode sentir? Ele quer te abençoar. Quero um favor seu. Hoje escrevi essa mensagem e gostaria que ela fosse repassada. Ouça ela baixinho. Jesus Cristo, eu te adoro e preciso de ti. Vem para dentro do meu coração agora. Você pode enviar essa mensagem a outras pessoas? Abençoe outras pessoas. Deus te abençoe e te guarde em nome de Jesus. Amém. Se a cruz pesar.